Na sequência numérica 5, 8, 4, 9, em que o primeiro elemento é 5, mantida a lógica de formação, o 24º elemento. Ai, meu Deus, vamos lá, de novo. 5, 8, 4, 9, 3, 10 e 2. Beleza? Que é o 24º. Cara, eu vou ver aqui. Antes de separar, eu vou tentar achar um padrão, cara. Vai 24º é muita coisa, né? 5 por 8, aumenta 3. 8 por 4, divide por 2, né? Que é mais fácil. 4 por 9, aumenta 5. 9 por 3, tiro 6. Né? Ou divide por 3, né? Divide por 3, vamos lá. Divide por 3. 3 por 10, aumenta 7. 10 por 2, divide por 5. Opa! Tem um padrãozinho aqui, não tem? Ó. Aumenta 3, aumenta 5, aumenta 7. Né? Tem um padrãozinho aqui, ó. Vamos lá. Tem um padrãozinho, pelo menos, que está aumentando. Aumenta 3, aumenta 5, aumenta 7. Na divisão, divide por 2, divide por 3, divide por 5. É, não está número primo, será? Aqui seria o quê? Vamos ver aqui. Aqui seria aqui. Aqui seria mais 9, né? Seguindo. Mais 9 dá 11. E aí, ia dividir por quanto? Ia ficar ruim, né? Ai, meu Deus. E agora? O que, que eu faço? Sentiu dificuldade? Não está vendo? O que, que eu te falei? Coloca em pé. Nem troca ideia. Coloca em pé. Vou colocar em pé essa sequência. E quando eu coloco em pé, eu coloco de 2 em 2. Sempre começo de 2 em 2. 5, 8. 4, 9. 3, 10... 2, ó. Sempre de 2 em 2, ó. Começo de 2 em 2. Não achei de 2 em 2, vou para 3 em 3. 5 e 8, 4, 9, 3, 10, 2. Aqui vai entrar o E, beleza? Aí eu vou ver se está acontecendo alguma coisa. Menos 1. Menos 1. Menos 1. Opa! Tá fazendo sentido. Mais 1. Mais 1. Mais um. Opa, acabou. Tem um padrão. Agora eu vou pensar no 24º. Mas para isso eu tenho que separar, né? Aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. O 24º está aqui. É esse que eu busco. E aí, eu não vou olhar para da frente, só vou olhar para de trás, vou somando 1. Aqui fica 12, olha que lindo, 13. Esquece a primeira parte, porque ele quer de trás, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Acabou, viu como fica simples? Marco vida, vitória, letra C, coloque em pé.